Que Deus te abençoe e renovo da alma para a sua vida. Você é uma bênção. Faça todos os dias. Execute todos os dias. Exerça todos os dias. Realize todos os dias. Dê um passo todos os dias. A gente não acorda motivado, eufórico, determinado, com sangue nos olhos todo dia. Aquela determinação, aquele foco, você não tem todos os dias. Então, o que você vai fazer? Você vai sentir, porque a motivação é a seguinte, você sente, tem aquela vontade de fazer, de ir atrás, de correr, mas você não tem isso todos os dias, você não sente isso todos os dias. Mas mesmo assim, aí que entra a questão de você criar o hábito, de você fazer mesmo sem vontade, de você executar mesmo sem ter aquele interesse, faça todos os dias. É a questão da disciplina, você realizando, executando, fazendo, mesmo em meio ao desânimo, mesmo em meio ao desgaste, mesmo em meio à situação ruim, crítica que você porventura esteja enfrentando, esteja vivenciando, faça todos os dias, exerça todos os dias, pratique todos os dias. Continue, é todo dia, é todo momento e tenha essa determinação. É fazendo, é realizando, é de certa forma executando isso todos os dias. Como já falei, tentando falar, é a questão da disciplina, é você criar esse hábito continuamente, mesmo se arrastando, faça. Isso vai, você vai empurrando, vai levando e vai criando aquele hábito, torna a repetir mais uma vez, que vai te fazer galgar espaços, posições e conquistas na sua vida. Disciplinando a mente, que tem que fazer, mesmo em meio ao desânimo. Deus te abençoe, reflita sobre isso, se inscreva no canal Renovo da Alma, ative o sininho, curta, comente, compartilhe. E 1 milhão de vidas inscritas no canal até o dia 6 de maio de 2023. Vamos chegar. E lembre-se, Jesus está voltando. Prepara-te.